Agora eu vou passar para vocês uma progressão desse movimento, que é o Fireman Cruzado. Eu vou começar pedindo para todas vocês sentarem, ó, na frente da barra, cruzando as perninhas, que nem a gente faz quando senta de perna cruzada. Vai ser isso aqui, ó. Eu vou imaginar agora que tem uma barra entre os meus dois pés. E eu vou aproximar os meus calcanhares, ó, um dos outros. Então, fechei um pouquinho mais essa figura, reparem que o meu joelho continua aberto. Agora eu vou imaginar que tem uma barra aqui, ó, entre os meus calcanhares. E aí, qual vai ser a forcinha que eu vou fazer? Imagina que a minha mão, ó, é a barra. Com a perna que está na frente, eu vou trazer a minha mão para mim. E com a minha perna que está atrás, eu vou empurrar a minha mão. Vai ser uma forcinha de contrapeso para manter pressão e essa barra continuar aqui, ó, sem que eu consiga tirar ela do meio. Quando a gente for fazer esse movimento no alto, vai ser a mesma coisa. Mas, ó, atentem também que os meus joelhos estão bem afastados e eles estão abertos. Tentando, ó, fazer forcinha pro chão, ok? Então, vamos lá. Na barra, o movimento vai ser similar. Só que agora eu vou pensar nessa posição de pernas cruzadas em cima da barra, usando o meu braço para sustentar o movimento enquanto eu estiver girando, naquela mesma forcinha de puxar e empurrar o ombro para encaixar. E com o meu braço de baixo, eu vou empurrar a barra pensando em afastar o meu corpo da barra, ok? Então, o que, que vai acontecer com as minhas travas de pé, depois que eu já tiver entendido a técnica dos braços? Eu vou pensar, ó, em enganchar o meu calcanhar da perna da frente. E esse calcanhar, ó, ele abraça a barra. Vou fazer com o outro também para vocês conseguirem ver melhor. Tá vendo? Ele abraça, ele passa pela frente e vai empurrar a barra contra o meu corpo, como se eu quisesse trazer a barra para mim. Agora, o outro pé, que vai ser o pé de trás, ó, ele vai vir pelo peito do pé, tá vendo? O peito do pé vai abraçar a barra. Mas não é isso aqui, não, tá? Isso aqui é uma travessê. Isso aqui é um peito do pé empurrando a barra. E aí, ele vai empurrar a barra para longe, fazendo um contrapeso, como se eu quisesse, ao mesmo tempo que eu empurro a barra para mim, me distanciar da barra, ok? E aí, o que, que eu costumo passar para as minhas alunas, geralmente? Eu acho mais fácil a gente começar travando a perna da frente, que é a perna do calcanhar. E aí, depois que a gente já passar essa trava para a barra, a gente encaixa a travinha da pontinha, beleza? Então, ó, vai ser a mesma dinâmica do Fireman básico, só que agora pensando em travar pelos pés. Pisei com a perna de dentro, lancei com a perna de fora, ó, travo o calcanhar e depois eu trago o meu peito do pé. Pra sair, gente, eu só vou tirar as pernas do giro e vou passar pro chão, ó. Tirei, passei pro chão. E aí, mesma coisa, controla a descida pensando em puxar muito com a mão de cima e empurrar com a mão de baixo. Daqui, subir do jeito que eu preferir, beleza?